Aqui quem te fala? Pregador. Nunca vou morrer como Tupac. Sabe, Big, já me atingem. Como não me queima, a morte para mim não é nenhum problema. Não me ama, não tema. O homem que supõe que virá ou que está presente. Mas não faz aquele que derrama sangue inocente. Corte minha carne, dilacere meus músculos. Arranque minha pele como um caçador. Pai. Ah, mas a gente tem que ver alguma coisa aí, cara, ó. Pois é. A competição tá em cima, velho. Rapaz, eu não sei não, ó. E aí, o que a gente vai fazer? Rapaz, a gente tem que ir ali saber umas cartas ali. A gente tem que movimentar o jogo. O jogo é movimento, mano. É movimento. Sim, é assim mesmo. Rapaz, você é de um lugar ali, ó. Tem uma marca ali que eles estão se organizando só pra isso, cara. Ganhar, pra verdade. Ganhar, da competição a gente ganha, doido. É, a gente ganha. Que o que? Merda, não, doido. A gente ganha a competição só na moral. Pois é, mas não tá entrando agora. Não, você tá subindo que ele pode chegar lá, porque os caras podem fazer não. Fecha teus olhos. Caminha agora 3 passos. 6 passos, doido. Errou, voltei. 3 passos, vai. Mais do que eu errei. Pronto, chegando. E aí, cara? Beleza? Não é, viu? É, velho. Beleza aí. Ué, meu, quem chega assim na minha boca, cara? Tá vacilando, cara? Quiser, vou embora. Não, mas também tem uma caixa feia. Não, não. Vai ficar aqui. E? Para, não esquece com ninguém, não. Você tem 7 meses aí. Olha aí. Oi. Ah, para o começo. Mas vamos falar aqui, pai. Tá sabendo aí que a competição que vai ter, né? Que a competição de vocês aí, eu preciso de uma carta aí. Foi mal. Eu preciso de uma carta pra um jogo. Eu com uma gás, velho. Qual? Eu com uma gás, velho. É, rapaz, peraí, primeiro. Não, calma aí. Até branco, meu irmão. Até branco, foi branco. Foi ao segundo, tá ligado? Tá ligado? Quer um pouquinho? Diga aí, qual a carta que você quer? Rapaz, que isso? Qual é a carta que você quer? Pega pra fazer, não. Rapaz, meu, preciso de uma mais 2. Se tivesse uma reversa, até eu queria. Mais 4, porque o mais 4 é o lance, doido. É o lance. Porque, pô, mais 4 fechou. Você quer a de 4 aqui, né? Eu quero. Não, mais 4, cara. Eu quero mais 4 aí. Dá um mais 4 mais 2, porque ele tá tremendo. Encaixar. Daí, rapaz. Quero ter mais 4, ou 2. É 5 mil. Então, mais 2 é quanto? 5, né? É, põe 6 mesmo, vai. Não, 5 mil conto. 5 mil não, velho. 5 mil não vai dar nem 10 conto, doido. É, velho. Cai demais aí, ó. Tá falando, mas se tranca aqui 10 segundos, cara. Mas fora é coisa mal aí, ó. Respeitar a raça, né, não? Como é que é a parada? Pois é, uma parada. Eu quero mais um, mais 2 aí, entendeu? Pra poder jogar lá na hora. Não, tu estudou aonde? Eu tava aí, eu estudei de que... De que... De que, né? É. Eu tenho mais um. Tem um cara aí, doido, que ele vai entrar na competição, bicho. Que o cara é louro, dói azul, não sei o quê, que vai ganhar todo mundo aí. Que ele vai meter a bala em todo mundo. É isso mesmo. Opa! Vai, não, pode como vai, não vai fazer nada. Mande eu pra fugir, não vai fazer. Ronaldo. É, deixa eu entrar aí. É, você tá quase aí, velho.
aqui, rapaz, mais quatro. Mata aqui, a gente vai ganhar. Vai pegar um pouco lá também, o carro. Ei, mano, tu catou um. Ei, rapaz, onde a polícia rola e tem sentido.